drone aranha. Vai pra lá com isso. Vai, KM. Gente, o Senna tá... Ah! Que Rafael? O Senna tá atacado. E assim a gente inicia nosso Vlogmas de 2019. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bem-vindos ao primeiro Vlogmas aqui deste ano. Acontece, ontem eu vim pra uma festa e aí virou, né, a noite e deu o 1º de dezembro. E aí eu prometi pra vocês que eu faria os vlogmas pra vocês esse ano, igual todo ano eu faço, e é isso. Aí eu falei, vamos começar a gravar aqui mesmo. Aí gravei pra vocês um pouquinho da festa. Aí eu acordei super tarde, porque eu cheguei em casa, era 5 da manhã. Dormi até a tarde toda, né? Aí acordei, almocei e tal, fiquei assistindo um filme com os meus pais lá na sala. E aí, hoje é domingo, tá chovendo, um tédio em casa. Aí meu padrasto tá arrumando coisa pra fazer. Aí a gente veio aqui com um amigo dele pra fazer chupeta num carro, porque acabou a bateria do outro carro, uma coisa muito aleatória. Mas enfim, estamos caçando coisa pra fazer mesmo, pra não ficar entediada em casa. E é isso. Olha eles ali, ó, mexendo. São 4h15 da tarde e, tipo, já tá escurecendo já. Aqui 4h30, 4h50 já tá praticamente tudo escuro. Mas é por conta do horário de inverno mesmo, né? Que aí a gente tá no horário de inverno e aí escurece mais cedo. Mas é isso, vou gravar pra vocês o resto do meu dia. Estaca ali pau. Vamos ver o que mais pra lá nesse dia de hoje aí, que eu também não sei não. Viemos aqui na Home Depot. Na Home Depot é uma loja de homem. Só tem ferramenta, coisa de construção. E tem chats. Meu Deus. Mamãe, eu tô te vendo. A gente veio comprar caixa de papelão, porque o Rafael vai fazer tipo uma lareira. A flor da minha mãe. Olha só como que é aqui dentro. É enorme, parece um galpãozão cheio de coisa. Aí lá no fundo tem as coisas de Natal pra colocar no quintal e decorar a casa e tal. É, minha senhora, fica olhando não, hein? Olha que fofo. Tamanho do Papai Noel. Ai, gigante. Olha que gracinha pra colocar na frente da casa. Caraca, velho, esse aqui é siamês. Olha aquela árvore aí que era boa pra gente colocar na sala. A branca. A nossa é uma versão magra dessa. Olha cada árvore mais linda que a outra. Agora vamos ver aqui na Dollar Tree pra ver. Não sei o que minha mãe quer ver, mas é algo de Natal. A gente quer um enfeitinho pra colocar na porta. Esse tá legal. Esse daqui, esse aqui é de madeira também, mãe? É. Olha os lacinhos. Você vai pegar qual laço, mãe? Que esse negócio aqui no meio? Um só? Quanto? Só um pra colocar. Pra pôr na árvore também? Ah, esse aqui é legal de colocar na porta. Quero colocar a bengalinha na árvore. Porque a gente tá montando nossa árvore e precisa de mais ornamentos. Esse aqui não vem com o negócio pra pendurar. Tá muito grande essa bengala. Olha que legal esse aqui. Papai, esse daqui verde. Esse daqui é pra quando fecharem a porta. Esse, escuta, menino. Ah. Ou esse? A Rafa tá escolhendo um som, o outro. Esse? A minha mãe não é, acho que sim. Mel. Quero ver se eu acho a casinha de gingerbread que você... Eu não sei se já vem pronto, como que funciona, mas basicamente é a casinha de gengibre que a gente pode decorar e depois come e tal. Enfim, quero procurar pra fazer, que é bem tradicional aqui, todo ano eles fazem. Olha que legal, tem uns negocinho pra você pintar e decorar de acordo com o que você gosta, ó. Isso aqui é de gesso pra pendurar na árvore depois, já vem com tinta. Ah, é muito fofo, tem uma coisa mais fofa que a outra aqui. Olha só quanta tiarinha que tem de rena e tal. Caraca!
muito bom, velho. Eu quero comprar uma. Olha isso aqui. É de... tem os negocinhos de docinho. Ah, adorei. Meu Deus. Quero vestir todos. De elfo também é muito legal. Caraca, muito, muito, muito bom. Cheguei em casa agora. A gente comprou bastante coisinhas lá na Dollar Tree. Aí eu vou mostrar pra vocês. Algumas coisas já estão lá pra cozinha, que a gente já foi deixando pra lá conforme a gente foi entrando em casa. Aí eu quero mostrar as decoraçõezinhas de Natal que a gente comprou pra poder acrescentar na árvore e tal. Esse aqui eu acho que eu mostrei lá, que a gente pegou, que é pra colocar na porta da entrada da casa, aqui do apartamento. A gente tem um de Thanksgiving e um de Halloween. Aí a gente comprou esse aqui, que é de Natal, bem fofo. Tudo um dólar. Aí tem um laço que minha mãe quer colocar na árvore. Esse aqui é a meia do meu irmão, ó, que vem com canetinha pra colorir. Uma gracinha. Aí, o que mais que isso? Ah, isso aqui é as bolinhas transparentes. Isso aqui, ó, abre. E aí eu quero comprar purpurina pra decorar dentro. Não sei, fazer algum tipo de DIY pra poder pendurar na árvore depois. Achei bem legal essa ideia. São ornamentos. Aí esse aqui, acho que meu padrasto que pegou, não sei. Tem sininho. Cara, isso aqui é muito feio mesmo. Ainda bem que eu não vi eles pegando. Mas é de colocar na árvore também. Tudo feito de colocar na árvore, isso. Lacinho. Esse aqui é muito legal também, ó. Cara, isso aqui, minha mãe... é que fala, ó, tem toda uma tradição, todo um negócio. Aí tá falando aqui que na manhã de Natal, a primeira pessoa que encontrar o... picles, é picles, né? O picles escondido vai ter sorte, né? Será abençoado o resto do ano. Então aí tem que esconder embaixo da árvore. Ou colocar só embaixo da árvore, não sei ao certo. Mas aí, na primeira pessoa que encontrar... Oi! Tem mais uma sacola, não tem? Não. Tem, essa aqui. E aí fala que quem encontrar vai ser abençoado o resto do ano e tal, tal, tal. Que mais que tem aqui? Me encontrei, vou me colocar na árvore de Natal esse ano. Ai, caraca, muito fofo, cara, muito lindo, muito eu. Ah, e tem esses candy canes aqui que minha mãe quer colocar na árvore também. E que mais? Que é isso aqui, cara? Meu Deus. Enfim, basicamente é isso. Tem algumas canecas também, mas aí eu mostro em outro vídeo pra vocês. Vou colocar essas decoraçõezinhas na árvore. E aí eu já mostro pra vocês como que tá ficando a nossa árvore de Natal também. Que eu acho que vai ser legal mostrar aqui pra vocês aqui no primeiro vlog, mas aqui deste canal. I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? Not roasting Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Tô me preparando pra dormir agora, são em torno das 9h40, e aí eu durmo cedo, tá, gente? Não, cara, durmo cedo, sou bem velha, mas é porque eu trabalho durante o dia, então aí eu tenho que dormir cedo, querendo ou não. Mas, enfim, quase quebrei o meu vape. Gente, isso aqui é da porta do armário, eu só abri mais que isso, fudeu, quebrei. Mas, enfim, vou passar esse... não é nem um hidratante, é uma máscara facial... Caralho! Não, olha isso. Vazou tudo aqui na tampa. E eu já sei quem foi que fez isso, porque a última pessoa que usou essa máscara foi a minha mãe. E a minha mãe sempre, ela fala de mim, é sempre que eu empresto minhas coisas pra ela, acaba desse jeito aqui.
Essa aqui, gente, é uma máscara muito boa que eu uso pra tirar cravos. Então aí a gente passa ela no rosto e ela seca, né? E aí fica aquela... Ui, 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 ui. Fica aquela pelinha pra gente puxar depois e aí sai os cravos e a alma junto. Adoro. A cada 15 dias, mais ou menos, eu passo ela. E aí, da última vez que eu fiz, já passou os 15 dias. Então, por isso que eu vou fazer agora novamente. Passei em tudo já. E eu vou fazer um negócio agora, peraí. Agora eu vou fazer o quê, gente? Vou aproveitar e cortar aqui minha sobrancelha. Tá vendo que tá crescendo já de novo? E eu tenho aqueles risquinhos de pelego. E já tá crescendo, eu preciso cortar. Ai, meu Deus, mas eu passei máscara aqui. Como que eu vou fazer isso agora? Aí eu corto aqui esse... É tipo uma gilete própria pra fazer sobrancelha mesmo. Aí eu já... Eu faço com isso mesmo. É prático, rapidão. Pronto. Ok, vai começar a endurecer essa máscara. E eu vou aproveitar pra comer enquanto isso. E eu não vou conseguir falar porque vai ficar tudo duro. Mas aí, na hora que eu jantar e tirar a máscara, eu volto aqui só pra finalizar o vídeo com vocês, mano. Ah, olha meu pijama. Muito fofo. Mas então, gente, vou finalizar agora. Nossa! Mas então, finalizo aqui então o primeiro vlog de 2019 aqui com vocês. Eu já vou dormir, vou ficar assistindo vídeos do Drake. Ele e o Charlie Puff são os meus amores da minha vida. Eu poderia casar com os dois. Eles são, tipo, pessoas totalmente diferentes. Tipo, de aparência e estilo musical, tudo, né? Mas, enfim, foda-se, eu amo eles. E o que, que eu tava falando mesmo? Caraca, mano, meu déficit ataca muito rápido. É, eu espero que vocês tenham gostado desse primeiro vlogmas aqui do canal. Pra quem nunca assistiu os meus vlogmas, é mais ou menos nessa pegada. Mas claro que eu sempre tento, né, aprimorar a cada ano e a cada dia também. Sempre tento trazer coisas mais novas, deixar mais divertido, mais dinâmico pra vocês. E também que eu vou tentar deixar os vlogs em mais tempo real possível. Ou seja, eu tô encerrando esse vídeo meia-noite, já tá dormindo já, mas já tô editando parte dele, então eu vou tentar ir gravando e editando pra poder conseguir postar pelo menos ou no dia ou no dia seguinte, logo em seguida pra vocês, sabe? Gravar todos os dias é algo que... É, consome muito tempo e editar, então, principalmente. Então, eu espero só que vocês tenham um pouco de paciência comigo até eu conseguir pegar no ritmo. Enfim, eu sei que vocês gostam de acompanhar. Espero que as pessoas novas que estão me assistindo gostem também. E é isso, um beijo na bunda. Até amanhã e tchau!